Olá, amigos criadores, esses são os 4 pintinhos suros. Separei eles aqui para mostrar um a um, né? Observe que esse aqui é branquinho, olha que lindo, crista serra, né? E asinha branquinha, provavelmente vai ficar todo branquinho. Faltam, só estão as penugens, né? Aí faltam sair as peninhas do dorso, do pescoço. Tem umas aqui saindo. São branquinhas, ó. Que são branquinhas. É, são branquinhas. Esse daqui, ó, surinha, ó. Não tem essa parte aqui. Então, esse aqui é o outro, ó. As peninhas já são pintadinha de preto e branco, crista serra, da mesma forma. Não tem o rabo, não tem o rabo. Esse aqui é o terceiro, é o maior que tem, também branquinho. Todos crista ervilha, olha que lindo. Filho da galinha sura. E esse daqui também, crista também serra, todos crista serra, todos surinho, que lindo. Agora aqui, quando crescerem, vamos fazer os cruzamentos de praxe, né? Com o Roseland Red, com o Plymouth Rock barrado, com o Índio Gigante e seguem-se os demais, né? Aquele que não é inscrito no canal, ajudem se inscrevendo, isso vem a nos ajudar bastante, né? E nos incentivar a produzir, né? Novos vídeos. Olha, observe que nasceram no mesmo dia, mas tem tamanhos distintos. Esses dois são menores, esse aqui é bem maior, enorme. Forte abraço a todos. Deus abençoe a todos, né? E vamos só contemplar essa maravilha que é a vida. Deixa eu mandar a mãe. Pintinho criado com a mãe é outra coisa. Pena que as galinhas nunca têm nunca põe a quantidade de ovos que a gente quer, nunca choca na data certa, então é imprescindível termos uma chocadeira, né? Até para não perder os ovos, não ficarem velhos. Tem galinha que põe bastante ovo, tem galinha que não choca, tem galinha que choca e mata os pintinhos, outras chocam e esmaga os pintinhos quando estão bicando. Então a melhor saída é a chocadeira. Então, para quem quiser chocadeira também, entre em contato aqui. Temos chocadeiras com 5% e 7% de desconto, o valor do site, né? 5% se for à vista, ou 7% se for à vista, 5% se for parcelado e até 10 vezes sem juros e com frete grátis. Chocadeiras da Premium Ecológica, né? As amarelinhas. Então elas quem salvam a pane. Não é todo dia que você tem uma galinha sura como essa que eu comprei. Não, essa é muito boa. Muito boa. Tá criando os pintinhos a contento. Isso aí. Forte abraço a todos.